jogo. Eu acho que é uma fábrica sem bolo. Eu ainda não joguei ainda, mas vou jogar. Ah, meu Deus, você tem que ser cliente agora. Não. Agora, como é aqui que eu faço? Como é aqui que eu faço aqui as manobras? Chocolate não. Baunilha. Pronto. Agora é só pedir a bandeja. Não, quero de chocolate. Chocolate não. Chocolate não. Pisa, pisa no bolo dela. Pisa, ah não! Ela roubou de mim! Eu não sei o seu nome. Então vou sair lá pra fora. Quem tá pedindo um duplo, hein? Oi, moço. Oi, tudo maravilhoso. Ah, tá. Vai, galera, pode ir lá. Cadê o bolo pedido? Bolo pedido. Eu sou aqui o garçonete. Você fica aí, meu. E eu fico aqui. Vai demorar um minuto. Eu quero zero, sai menina. Ela quer reinar, ela não pode reinar. Eu só reinei porque eu tava querendo mesmo saber o que era. Agora ninguém mexe. Ah, agora você quer isso? Assim. Chocolate. E chocolate. Chocolate. Nada. Gabeça. Você vai gostar. Moço, o bolo dele tá lá. O bolo dele. Menino, sai. Tá renovando, viu?
Ela foi sentar lá com o povo. Ó, ela era ali o bolinho. Eu tenho que fazer o bolo. Redondo. Não. Não. Quem tá dizendo não? Vai ali, o bolo de chocolate. Ó, o bolo já foi embora. Deixa eu ver se é o cliente. Saiu, não saiu não. Ah, então, moça, só que é isso. Vai, mulher, ali. É, eu acho que é isso. Errei. Poxa. Isso aqui, pronto. Botei igual. Botei igual. Ó, a mulher. Isso, a mulher já sabe. Tá, mãe, por favor, para de falar, não. Eu acho que eu não sou um cliente. Nem negócio de cliente não. Passei por um. Só porque eu tô zeríssimo. Porque ninguém quer fazer o bolo. Galera, o bolo. E a gente, eu não ganho nenhum dinheiro. Ninguém é o cliente aqui, não. Eu tinha que passar dinheiro no pagamento aqui, né? Tá bom. Já que eu vou sair do trabalho, então. Pra ver o que é aquilo aqui. Perfume lindo. O que é aquilo? É um passeio secreto? Não tô com esse dinheiro. Óbvio, galera. A mulher ali tá pedindo bolo, então eu vou pedir um bolo de chocolate. Não, foi esse aqui. Acho que foi chocolate. Agora, esse. Foi esse. Eu acho que eu vou ter que pegar minha bandeira. Que eu vou planejar ali. Ô, moça, você não vai fazer nada, não.
isso, né? Aqui, né? Completo. Por vocês. Isso. Agora com marrom. E agora nós temos. Próximo. Só que não vai ser. Consegui. Vai trabalhar, vai trabalhar. Eu acho que o vídeo vai estar muito longo. Então. Então, eu vou deixar o vídeo por aqui. Se vocês gostarem, se inscrevam no canal, deixa o like. E eu já vou com o meu trabalho.